1.200 participantes, mas que tem um potencial de atingir 15, 20 mil pessoas facilmente. É a teoria da onda, da pedra que cai no centro do lago e se propaga. Então essa é a nossa visão, nosso direcionamento. A emoção de poder estar como palestrante no congresso é muito grande. É um congresso muito especial, é um congresso que cresceu muito, que eu senti que eu cresci participando dele. Eu sinto frio na barriga, eu me emociono, porque cada apresentação é uma emoção. Eu participei praticamente de todos os congressos do trauma e eu acho que o trauma finalmente chegou na posição que ele deveria ter chegado. Estou revendo meus amigos, estou trocando ideia com eles. Nós gostamos de estar aqui. O grande mote do congresso do trauma, além da parte científica, é esse encontro de amigos. Esse evento ele superou todas as nossas expectativas. Na verdade, nós batemos praticamente todos os recordes de eventos anteriores. Em termos de participação, foi um número recorde de participantes, tanto da parte médica como da parte dos fisioterapeutas. E eu acho que, talvez mais importante que isso, nós tivemos um número recorde de pessoas interessadas e absolutamente vidradas do começo ao fim. Somos o Trauma.